Quando que abre? Dia 19 do 4, rapaziada. Dia 19 do 4. Tengo... Então, fazendo uma frigo? Eu tenho... Que pedo, güey? Não, lo sacó, güey. Não te creio. Ah, pero se morir, não? Famosa Disney World! E se morir? Famosa Disney World! Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Porque não chegou. Tu que apura-te, baboso! Ah, vete a la verga, Tuki! Case. Mataram a Tuki. Tuki, Tuki, estás bem, wey? Aí vem, wey! Aí vem, wey! Mas que porra é essa? Tá porra. Calma, puxa o som. Cadê? Calma. Não vai não. Pode sair. Calça, muito desesperada. Calma. Role, né, velho? Então... Então é sucesso. Mas ninguém vai usar Soulful Legs nos Growth aí, né, mano? Opa! Opa! Mentira! Eu consegui o mamutezinho. Meu Deus, mano, o cara tem muita sorte, velho. Como que pode ter tanta sorte assim, mano? Meu Deus! Eu consegui esculpir o mamutezinho. Foi! Ele não tinha vida não, cara. Mano, eu dei uma H certeira, velho. Você cagão, sem exceção. Relaxa. Agora escutamos o grito da patroa. Primeiramente, queria mandar um salve aí pra todos os colaboradores aí que me apoiaram desde sempre, tô brincando. 10k, porra. Chambra. Imagine montar uma casa lá na Ilha do Mel, vender açaí. Nossa, ele tá pra ganhar uma grana. Nossa, morri. Ai, velho, olha o tanto de paladino. Só tinha paladino praticamente me flechando aqui. Ai, velho, morri porque eu sou ruim mesmo. Vou falar a verdade.
Ninguém tá ouvindo isso, né? Nossa, vou morrer! Suerte, güey. Se viene. Échamelo, papi. ¡No, güey! ¡No, güey! ¿Cómo fallé dos seguidos, güey? Güey, bueno, lo bueno es que no me bajó el tiro. Rapaziada, vamos fechar agora os 25 Zugurosh. Opa, papai! No Zugurosh 25, em que a gente ia liberar o bostiário. Primeira Golden Boots, hein? Primeira Golden Boots. É nóis. E que tem, né? Que todo lo de... Eres culo que outra coisa, Tomori. Sí. ¿Cómo me dropé? Falcon Battle Axe, señores. ¡A la verga, loco! ¡A la veo culo, güey! ¡Veo culo, loco! ¡Uy, papá! ¡Sai de ahí, acá! Va a morir. Bate uma HI mesmo. Vou fazer essa pedra aqui. Ixi, não deu bom. Vai! Vai, passou dois. Vamos lá. Tua planilha começa que horas? Tu quer que eu caça esqueletinho pra tu caçar bilu? Peraí, não mata não! Matou! Ué, meu parceiro, aí tu quer me passar aí, a pedra? Bora. Esqueci de mudar. Ai, miga, que tu nique! Oi, custe mutado na hora! Não é sério, acredito nisso, é maluco. Ai! Ui, dropei! Dropei! Arcanomancer Shinjiu, que é isso? LOL! Não tô morreu mesmo? LOL! Como que eu... Puxa! Como, Lucão? Boy Boost, Ring de MS. Vale o que isso aí? Ai! Vem aí, buddy! Oh, baby! Pô, Lucão, não tem como ficar de luto, Lucão. Me desculpe. Eu tava olhando pro notebook do trampo. Silhouettes of you are like a taunt. Never really noticed.